Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Kelly e hoje eu estarei aqui com vocês para a nossa 12 aula da unidade 3, apostila 3. O conteúdo da nossa aula de hoje é a xilografura cardume retomada da tarefa no caderno. O vídeo, a oficina de arte gravura. Apostila, páginas 28 e 29. E tarefa em casa 3 e as nossas dicas para a família. Vamos começar? Nós vamos começar retomando a tarefa. Na aula de ontem, eu pedi para que vocês fizessem uma lista com alguns dos seus brinquedos e desenhassem um baú com os seus brinquedos. Vocês fizeram? Eu fiz a minha. Olhem aqui. Eu fiz a lista com alguns dos meus brinquedos. Vamos ler boneca ursinho bola, peão e depois eu os desenhei, olhem aqui junto com o baú, eu os desenhei no baú, mas eu fiz só os brinquedos e o baú não eu desenhei também um tapete, um vasinho com flores, um quadrinho com o sol, e isso é bem interessante quando vocês forem fazer um desenho vocês podem enriquecer o desenho com detalhes podem colocar vários detalhes e fica muito bonito eu tenho certeza que vocês fazem assim vocês são muito caprichosos vamos começar agora olhando esta imagem o que será que esta imagem nos traz será que esta imagem é uma pintura será que é uma colagem Será que é um desenho? Foi feito como? Com tinta? Lápis de cor? Giz de cera? O que vocês acham que é esta imagem e como será que ela foi feita? Esta imagem é uma xilogravura. O que é xilogravura mesmo? Xilogravura é a impressão de desenho. A partir do entalhe na madeira. Mas o que é entalhe? Entalhe é quando nós retiramos a madeira e deixamos uma parte mais alta e outra mais baixa. Neste desenho, nós temos o entalhe: temos a sereia, a árvore e o pássaro. O que está em preto está em relevo, está mais alto. O resto é o fundo do desenho e ele está mais baixo. Isto é um entalhe. E o que é impressão? Impressão é quando nós fazemos cópias, por exemplo, olha. Esta é uma impressão. Vamos olhar mais detalhado este peixe. Vocês estão vendo que há alguns risquinhos em branco? Esses riscos são justamente partes que estão mais fundas, como nesta aqui. Olhem, se vocês olharem, essa madeira ela está toda preta, porque já foi entintada. Mas se vocês perceberem aqui, há algumas partes mais fundas. Essas partes mais fundas são justamente esses riscos brancos no desenho. Porque a tinta não pega. E por que será que foi feito este desenho, essa xilogravura? Onde será que ela é usada? Ela é muito usada nas literaturas de cordel para ilustrar o cordel. Porque os cordelistas eles faziam os seus cordéis, lembram que eram os folhetos, que eles penduravam no varal. E eles vendiam os seus cordéis. E eles precisavam de várias cópias para vender. Mas não havia máquinas para imprimir como nós temos hoje as impressoras. Então, para que eles fizessem essa impressão em várias folhas, eles faziam a matriz. Esta é uma matriz. A partir desta daqui, eles podiam imprimir vários desenhos iguais e fazer os folhetos. Vamos ver o passo a passo. Olhem aqui, este é o começo, tá? O artista ele desenhou na madeira o que ele quer imprimir, o que ele quer que saia na folha como o desenho, e ele usa essas ferramentas. São essas daqui, olha. São chamadas de goivas e formões. Elas são Ponte agudas, e algumas têm formato mais reto, outros até mais redondinhos. Alguns parecem um V. Com esses instrumentos, eles vão retirando a madeira que está em volta do desenho. Eles vão cavando a madeira. Reparem aqui neste desenho, olha. São pessoas e essas pessoas estão ficando mais alto em relação ao fundo. Este é o entalhe. Olha, esse daqui também. Ele cava a madeira para que o desenho apareça. Depois disso, ele passa a tinta sobre essa matriz, sobre essa madeira que virou como se fosse um carimbo. Eles passam a tinta com a ajuda de um rolo. Percebam que só vai ficar com a tinta. O que está em relevo, o que está mais alto, o fundo não. E aí é a hora de fazer a impressão. Eles colocam a folha sobre a madeira desta forma: prensam e retiram. Quando retira, acontece a impressão. Vamos ver aqui. Olha, aqui foi usado até uma colher de pau para fazer essa impressão. E depois, o desenho pronto, impresso. Esse é o começo da matriz. E este é o desenho impresso. Agora que nós já vimos o que é estilografura, vamos para a nossa oficina de arte. E o tema da nossa oficina de arte, claro, é gravura. Vamos para o nosso vídeo? Hora do vídeo! Oi, crianças! Vamos fazer uma oficina de arte? Nós vamos fazer hoje uma oficina sobre gravura. Mas o que é gravura? Gravura é quando a gente faz um desenho em uma superfície dura, por exemplo, na madeira. E com esse desenho, que depois a gente chama de matriz, nós podemos imprimir. Esta é uma xilogravura. É uma xilogravura porque ela foi feita. A partir de uma matriz de madeira. A madeira foi vincada com alguns instrumentos que são pontiagudos. O vinco é quando a gente vai abrindo, olha, uns caminhos na madeira, né? Vai deixando ela mais funda. E depois de deixar a madeira mais funda, é passado tinta na madeira. E aí, ela é prensada no sulfite ou em outra folha. E depois de fazer essa prensa, ele fica impresso no papel. Para fazer a nossa gravura, primeiro a gente precisa fazer a matriz. Para fazer a matriz, vamos usar dois pedaços de papelão. Um vai ser a matriz, e o outro, nós vamos usar para desenhar. Figuras que são coladas aqui para ficar igual um carimbo. Eu já desenhei e já recortei. Olha, eu fiz retângulos triângulos círculo, e agora eu vou colar o meu desenho. Pronto, o meu já está colado com as figuras geométricas. Eu fiz uma menininha e uma casa. Percebam que aqui, olha, colando o papelão, ele fica em relevo, ele fica mais alto. Fica como se fosse um carimbo mesmo, tá? Agora nós vamos pintar. Quando estiverem pintando, não tenham medo de usar tinta, tá? Vocês podem fazer com bastante tinta. Tá bom? Porque a tinta, ela tem que estar molhada para poder Carimbar a outra folha depois que terminarem de pintar com a tinta ainda molhada, peguem uma folha de sulfite, coloquem em cima da matriz e aperte. Com cuidado agora, retire. A sua folha. Está pronta a nossa gravura! Agora eu vou ensinar para vocês uma outra técnica de gravura, bem parecida com a xilogravura aqui em madeira, só que essa é em isopor. Pegue um lápis para fazer o desenho. Vamos fazer um desenho bem simples. Eu já terminei o meu desenho. Primeiro eu fiz com o lápis de escrever. Para ter noção do que eu quero desenhar, agora eu vou pegar uma caneta que já não, não pega mais, já não escreve e ela tem a ponta bem dura, ou eu posso pegar palitinhos de churrasco também, ou outra coisa que tem uma pontinha mais fina para que a gente possa passar no isopor e ir fazendo fendas deixando ele mais fundo, tá? Percebam que nós vamos, olha, afundando os traços aonde eu fiz o desenho agora que eu já fiz o desenho na minha bandeja, eu vou pegar a tinta preta e vou pintar Todo o fundo da bandeja. Vejam como ficou. Vou pegar então o sulfite. E colocá-la aqui em cima. Vou apertar. Com as minhas mãos. E agora vou retirar a folha com bastante cuidado. E olha só, aqui está a minha xilogravura. Agora eu vou querer ver a de vocês. E aí, vocês gostaram? Ah, eu espero que vocês façam na casa de vocês. Eu quero ver, hein? Bom, muito bem. Vamos agora voltar para a nossa xilogravura. Porque agora vocês já sabem que isto é uma xilogravura esta imagem. Mas o que esta xilogravura nos traz? Qual a mensagem? O que há desenhado nela? Peixes? Muito bem. Mas há um peixe ou vários peixes? Vários peixes, né? De várias cores. E olhem, só há desenho? Há alguma coisa escrita? Sim. Há alguma coisa escrita. Há palavras. Olha, duas palavras. Uma palavra representa o nome da obra e a outra, o nome do artista, J. Borges. J. Borges é o artista que fez esta xilogravura. Ele é este senhor aqui. Ele tem 85 anos e ele mora em Pernambuco, nesse estado que está em amarelo. Lembre-se que nós moramos no estado de São Paulo e ele no estado de Pernambuco. J. Borges, ele é cordelista, ele é poeta, ele faz xilogravuras. Essas duas xilogravuras são xilogravuras do J. Borges. Ele retrata muito a vida sertaneja. E vocês viram qual que é o nome da obra mesmo? Cardume. O que, que é cardume? Peixe. Será que é peixe? Quantos peixes tinham na obra um só? Ou vários? Vários peixes, não é? Então, cardume é justamente isto: é o coletivo de peixe. É quando existem vários peixes juntos. Eles estão nadando junto, eles estão num cardume. Quantas letras tem na palavra cardume? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete letras. Sete letras na palavra cardume. Qual que é a letra inicial? Isto, a letra C. E qual que é a letra final? Cardume. Isto, a letra E. Existe alguma palavra que se repete? Não, né? Nenhuma, nenhuma letra, desculpa. Existe alguma letra que se repete? Não, né? Nenhuma letra se repete. E quando eu falo cardume, quantas vezes eu abro a minha boca para falar? Car-du-me. Três vezes, não é? E na primeira vez que eu abro a minha boca eu falo? Car-car. Vocês lembram de outras palavras que começam com este mesmo som? Car-carne. Car-ne. carne. Começa com o mesmo som. Outra palavra. Carnaval. Carnaval. Também começa com car. E outra palavra? Carta. Carta. Essas três palavrinhas começam com o mesmo som. O som do car. E o cardume, então, é a reunião de vários peixes. Eu peguei a minha latinha de letras móveis e separei as letrinhas da palavra peixe. Fui separando-as. Existem letras repetidas na palavra peixe? Existem, né? Eu separei duas letras e. Quantas letras eu separei? Uma, duas, três, quatro, cinco letras. Agora, vamos organizá-las para formar a palavra peixe. P, P, a minha boquinha explodiu, ó. P, qual letrinha que é? Isso, a letrinha P. Mas o P, ele só faz... Para dar o som de... P. Qual a vogal que eu preciso colocar? Isso, a vogal E. P. Pe. Pe. Isso, a vogal I. Peixe. Ó. Sh. Qual consoante faz esse som? Sh. Muito bem, o X. Peixe. Com qual letrinha termina? Com E. Qual que é a letra inicial da palavra peixe? O P, muito bem. E qual que é a letra final? O E. Perfeito. E nós temos aqui a palavra peixe. Muito bem. Agora nós vamos aqui na nossa apostila e vamos ver o que a apostila nos pede. É na página 28. Vocês coloquem a data e o nome. Lembrem que o nome é escrito da esquerda para a direita, assim como nós fazemos a leitura. Nós não lemos da esquerda para a direita? Então, o nosso nome e todas as palavras também são assim escritas. Vamos ler o que a apostila pede. Observe a capa de um folheto de cordel feita pelo artista José Francisco Borges. Ele fez desenhos retratando o que conta a história. Para fazer essa capa, ele usou uma técnica chamada xilogravura. Agora eu vou aumentar, ampliar o exercício da apostila. Ao observar a capa, é possível descobrir qual é o assunto do cordel? É possível nós sabermos do que vai falar o cordel olhando a capa? Com certeza vai falar sobre peixes, não é? Então, sim. Que nome o artista deu para a sua xilogravura? Lembram que tinha o nome da obra? Qual era o nome? Cardume. Muito bem. C com a K, juntando com o R, a gente faz car, D com o du. e o M com EME. Car. Do me. Muito bem! Vamos agora para a página 29. Na página 29, nós temos cinco questões para serem respondidas. Não esqueçam, colocam, coloquem também o nome e a data. Eu vou trazer novamente a imagem para que possamos fazer os exercícios. Exercício 1. Quantos peixes aparecem na xilogravura? Vamos contar? Eu vou contar e vou fazendo risquinhos para que não percamos a conta, tá bom? A gente não se confunde e conta um peixinho duas vezes. Esta é uma estratégia. Vamos lá! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Mas nós podemos usar outra estratégia. Eu posso ir marcando os números perto ou ao lado dos peixinhos que eu for contando. Assim eu também não me perco. Vamos usá-las também? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezoito peixes. Questão número dois: Quantos peixes estão voltados para a direita? Vocês lembram que a gente tem as lateralidades? Nós temos em cima que é o superior, embaixo que é o inferior. Nós temos esquerda e nós temos direita. Nós vamos imaginar um rio. O rio ele está a parte de cima a superfície do rio, embaixo o fundo do rio. E os peixinhos podem vir nadando para a direita. Esta é a direita do meu rio. Ou irem para a esquerda. Há um menininho que vem alimentar os peixes. Ele vem jogar migalhas. E ao jogar migalhas, alguns peixes virão nadando para cima e outros para a direita. Vocês viram? Vamos trazer novamente a nossa xilogravura. Olha quantos peixes estão voltados para a direita. Então vamos trazer a xilogravura. Em cima, embaixo, direita, esquerda. Olha esquerda, direita, em cima, embaixo. Alguns peixes eles estão nadando para cima. Vamos circular os peixes que estão nadando para cima. Este ele está até um pouquinho viradinho para a direita, né? Mas o caminho que ele está fazendo é para cima, assim como esses outros peixes. Nós vamos circular os que não estão nadando para a direita, eles estão indo para cima. Este aqui está até indo um pouquinho para a esquerda, né? Este para cima, para a esquerda. Este também segue mais para a esquerda. Para cima, para cima, para cima. Quantos peixinhos, então, estão nadando aqui? Olha, para a direita. Um, dois, dois peixes. Vamos continuar. Exercício 3: Que cor o artista usou para pintar a maior parte dos seus peixes? Nós precisamos marcar? Só olhando, a gente consegue visualizar qual a cor que ele mais usou? Sim, né? Qual é a cor? Preta. Muito bem. Então, que cor o artista usou para pintar a maior parte dos peixes? Preta. Vamos escrever? Pre. Pre. Olha, a minha boquinha ela explode e ao mesmo tempo ela treme. Pre. Pre. Porque vem a letrinha que explode e a letrinha que treme. Qual é a letrinha que explode? O P. Qual é a letrinha que treme? O R. Mas se eu não colocar uma vogal, vai ficar só assim, ó. Preciso de uma vogal para dar, para dar o som. Qual vogal? Pre. Isto, a vogal E. Pre. Tá. Tá. Isto, o T, com a letrinha A. Preta. Quantos peixes ele pintou desta cor? Agora nós vamos contar. Vamos marcar um X para não confundirmos e contarmos duas vezes o mesmo peixe. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete peixes! Olha, eu coloquei o sete como a gente escreve quando a gente faz com o lápis. E agora o exercício cinco. Converse com os colegas sobre o significado da palavra cardume e faça um desenho para representá-la. Nós não estamos na sala de aula, então converse com a sua família. Sobre o significado da palavra cardume. Pensa para os seus familiares se eles sabem o que significa cardume. E aí vocês vão fazer um desenho. Lembre, cardume são vários peixes, hein? Então, e onde eles nadam? No rio? No mar? Faça o fundo do rio, faça o fundo do mar. Vai ficar bem bonito, eu tenho certeza disso. E a nossa página da apostila, então, ficará assim: olha. Quantos peixes apareceu na xilogravura? 18. Quantos peixes estão voltados para a direita? 2. Que cor o artista usou para pintar a maior parte dos peixes? Preta. Quantos peixes ele pintou dessa cor? 7. E o seu desenho, bem bonito, tirem foto e mande para a professora. Agora nós vamos para a nossa tarefa em casa. É a tarefa em casa 3. Vamos lembrar um pouquinho das nossas parlendas. Vamos ouvir a parlenda que a professora Carol nos trouxe? 1 um, 2 feijão com arroz. 3 4 feijão no prato. 5 6 falar inglês. 7 8 comer biscoito. 9 10 comer pastéis. Vocês lembraram? É a nossa tarefa traz uma parlenda. Qual parlenda que a nossa tarefa traz? Olhem as ilustrações. E isso, um, dois feijão com arroz. Só que a nossa parlenda tem uma pequena diferença com a parlenda que a professora Carol nos trouxe. Vamos ver se vocês percebem. Um, dois feijão com arroz. Três, quatro feijão no prato. Cinco, seis um pão francês sete e oito, comer biscoito nove dez comer pastéis a nossa parlenda traz alimentos né aqui a professora fala 5, seis falar inglês e aqui um pão francês e a tarefa então pede pinte na parlenda o que você gosta de comer então vocês vão identificar a palavra que fala um alimento que vocês gostam de comer e depois escrever essa palavra aqui. Vão pintar a palavra. Ah, eu gosto de pastéis. Pinte pastéis e escreva aqui. E escreva os números que aparecem na parlenda. Aqui eles estão na forma escrita. Vocês vão colocar em algarismo como a gente faz quando colocamos a data e fazemos os numerais. E agora chegou a hora da nossa dicas para a família. Faça gravura com as dicas da oficina de arte. Vocês podem usar outros materiais para fazer a matriz. Podem criar desenhos usando barbantes, palitos de dente ou de fósforo e diversos materiais que criem relevo. Olha, este aqui foi a que eu fiz lá na oficina, com papelão. Mas existem outras formas. Esta aqui por exemplo, foi com barbante eu colei barbante e também dá para sentir o relevo e fazer a impressão Conte com as monte com as letras móveis, palavras conhecidas nome de familiares, palavras aprendidas na aula, o seu nome e outras palavras. Por hoje é só. Eu me despeço por aqui e até a próxima. Tchau!